adjustment to have to train for her once again over the spring? É, na verdade nem foi tanto um retreino, né? Eu acho que foi só uma continuação do que eu já estava fazendo. É, tive um pequeno intervalo durante esse mês para poder comer um pouquinho, né? Voltar a alegria ao normal. Mas para mim foi muito bom. Eu tive tempo de melhorar em tudo e deixar fixo o que é que eu tinha que fazer durante a luta. Então para mim foi excelente essa não ter acontecido a luta e eu ter tido mais tempo para poder melhorar as questões técnicas. Going into this fight, there's obviously a lot of questions, a lot of pressure to, you know, you want a better performance than you had in the first round with her. You want to get back in the win column after losing the title. For you mentally, what's the most important part of this fight? Is it, you know, proving that you're better than Rose, or is it just getting back in the win column after losing the belt? Ah, com certeza é voltar com a vitória, né? Acho que provar, eu acho que eu não preciso provar nada a ninguém, até porque nós duas somos duas atletas que treinamos muito, nos dedicamos muito. Então, acredito que provar, a gente não tem que provar, não. Acho que só de entrar lá dentro do octógono, a gente já mostra o quanto a gente é capaz, o quanto a gente é guerreira. Mas ganhar é sempre bom, né? Acho que eu treinei o suficiente, me dediquei para chegar lá e sair com essa vitória. Everyone is talking about the cage outside on the beach that people are using for practice, but it is so hot out there. Do you have any plans to do any workouts outside in the cage on the beach? Então, a gente até teve a ideia de ir lá visitar, conhecer, né? Agora treinar eu acredito que não dê, não. Acho que 5 segundos ali já é o suficiente para passar mal e voltar totalmente desidratado pro hotel. Então, assim, deixamos para fazer isso depois da luta, que aí a gente vai ter bastante tempo de conhecer, visitar. Então, ficou para depois. The final question from me, everyone is talking about if Rose wins, she gets the fight with Weili Zhang. How important for you is it to just stop those plans and prove that, you know, you can get another shot at the champion, you can earn your spot to get your belt back? Olha, é sempre importante poder mostrar o quanto a gente melhorou, o quanto a gente se dedicou e o quanto a gente merece disputar um cinturão, né? Acho que para a Rose isso é importante e para mim também. Então, acredito que quem vencer da nossa luta, acho que tem essa oportunidade de lutar pelo cinturão. E quem sabe isso aí não aconteça em breve, né? Eu quero muito vencer a Rose e quero muito ter a chance de disputar de novo o cinturão. Vamos ver quem tem mais coração e mais vontade de chegar lá. Thank you, Jessica. Thank you.